17. Love and loveling. Love is power. Love is power of calmness. Love is power of concentration. Now we will listen to Maini Didi. When I immerse in Baba's love, there is experience of calmness. We always talk about peace of mind, that mind needs to be peaceful. But calmness is where mind is very, mind and intellect both are very still. Immovable, which Baba says, no? And it's very, very interesting that mind and intellect, they function 24 hours, right? Because soul is living being. So from that energy, consistently, there will be thoughts and intellect will be planning or analyzing, reasoning. But actually, this stage of calmness is where you are merged in Baba's love. And you merge both of them. Not this question of being shaken, but also it doesn't need to, mind doesn't need to think all the time. So calmness is more like very, very deep quietness, kind of very quiet, very still. Because when we look at ocean, generally we will say, oh, there are a lot of waves in the ocean. It's a high tide in the ocean. But sometimes we say, there are no high tides, no high waves. So we say, today ocean is very calm. Generally for ocean, we use the word, ocean is very calm. But one of the significance of river Ganges also is calmness. Generally in a normal rhythm of flow of Ganges, if you sit by the bank of Ganges, the water is flowing, it never stops. But you can hear a very, very beautiful sound of the water, but it creates calmness. Because when very, very deep rooted sanskars of fear, insecurity, what is next? This is the project. Why this is not? You know, like mind and in. I finished my day. I did whatever had to happen. It's all drama. Morning after Amrit Vela, a lot of thoughts come about insights. Many, many thoughts come about some kind of good plans, clarity of what I have to do. But especially in the evening, you know that even in path of bhakti, evening is considered to be time where as if everyone has finished their day of actions. So that is why evening meditation is very important, because it's in the evening meditation, it's different
than in the morning meditation. Morning being beginning of the day, so whole day you have to think about plan. But now you finish your day, so that is why, as I said, even in Patha Bhakti, they say that it's a very, very auspicious time in the evening. I know Dari Janki always used to say, never, never miss evening meditation. Because that is the time you can create this stage of being calm, very calm. And it's very, very beautiful because when it is calm, like ocean is calm, or anything which is flowing but is just very calm, you can see under that very clearly. So sometimes to know my own self, what kind of ripples arise? That means what you have during day while actions, you have taken certain things and they create the ripples. And those ripples sometimes can also create some kind of disturbance. No, Baba uses the word immovable. So calmness can make you see through inside you what is still there. Sometimes, most of the time, Baba's children ask, what effort should I make? I said, well, you have to know more, right? So like Amrit Vela is good time to know where my intellect going, why I'm not able to be stable. So same is evening time. Very, very deep reflections arise. And I'm able to watch myself, observe myself in that calmness. Because everything is clear, clean in that depth, that it should be like. Ele está dizendo que a Meritvela é um bom momento de se checar o intelecto, aonde ele está, e que tudo deve estar muito limpo. Então, quando isso está acontecendo, é onde a verdadeira concentração está. Se você está conectado com o seu ser verdadeiro ou conectado com o Baba, o único. Concentração. Quando ela é verdadeira, quando essa concentração é verdadeira, um despertar profundo acontece. Temos muitos, muitos poderes e não estamos usando-os. Mesmo que tenhamos muita energia, alguém diz que usamos somente 10%, porque não está surgindo. É por isso que eles dizem, quando o Baba diz, Namuli, venha, abra seu terceiro olho, o que faz você despertar e também acender. E então, o despertar profundo acontece dentro do ser. Vivemos muito na lógica do intelecto. Vivemos nos ditames do intelecto. É muito normal. Mas de algum lugar profundo, essa calma e essa clareza
quando esse despertar acontece através da concentração e conexão com Baba, o meu eu verdadeiro, nada mais, sem responsabilidade, sem tarefas. Eu, como uma alma na consciência de alma, eu pertenço a Baba. E então, Baba disse, não é só despertar, acordar, mas acender no sentido de brilhar, né? Acender a luz. Se o ser não está totalmente iluminado, e se estivesse totalmente desperto, esse seria o estado de perfeição. É por isso que estamos nos tornando karmatite. Então, o que temos que olhar, experimentar nessa calma? Eu sempre gosto muito disso. Quando eu estou calma, para mim, é tão claro, um, dois, três, a maneira como o intelecto trabalha. Às vezes, as tarefas, emoções, sentimentos, meus sentimentos por outras pessoas, tudo está sempre ali. O que eu acredito, o que outros não concordam. Nós temos que ir além, temos que fazer tudo. Mas tem que haver essa concentração verdadeira. Devem haver alguns insights que despertam. Então, o seu padrão não permanece o mesmo. Geralmente, as pessoas têm um padrão de pensamento, quando ela recebe, por exemplo, um e-mail de um produto, ela sabe o que aquela pessoa está pensando. Deveria ser o mesmo, ou deveria ser refinado, deveria ser mais sutil. Sempre há amor por Baba, pela tarefa de Baba, mas é o mesmo padrão. E é esse despertar da nova energia. Algumas pessoas dizem sempre, ah, essa pessoa não vai mudar. Por que? Ela pergunta. Ah, porque 10 anos passaram-se e ela ainda pensa do mesmo jeito. Então, essa transformação profunda, eu chamo de sublimação. Quando essa energia está se tornando sutil. Porque você tem o terceiro olho. O ver não é só através dos olhos físicos. É o terceiro olho. Por isso, Baba disse, olhe a especialidade dos outros. Nós estamos olhando só as habilidades. Esse é bom no que faz, aquele é bom, mas a especialidade da alma, espiritualmente, eu sugiro a todos nós, crie essa experiência de calma da sua mente, do seu intelecto, e que eles estejam completamente em silêncio. Observamos silêncio sem falar, mas o silêncio verdadeiro é da minha mente e intelecto também. De outra forma, a maioria dos filhos está usando o intelecto. O conhecimento está lá no intelecto, mas não estão indo mais profundamente. Por isso que quando ouvimos a Mule, nós falamos, ah, eu já ouvi isso antes, eu sei. Todos sabem o que Baba está falando outra vez.
Às vezes falam, por que que fica repetindo? Por que precisamos ter a Muli? Hoje é diferente. Não que eu saiba. Então, o meu entendimento do hoje tem que ser diferente. E baseado nisso, então, o seu pensamento, a sua razão será diferente. Então, as pessoas dirão, você é uma pessoa diferente agora. Mas eu ouço as pessoas dizerem, ah, essa é a maneira dela pensar de qualquer forma. Então, eu sinto que para a transformação, o progresso do ser, use a qualidade da calma e sinta a concentração muito, muito internamente, profundamente. Eu estou com Baba, estou com Baba. Não é só ouvir com concentração, mas é estar com um Baba. Meu intelecto e a mente estão com um Baba. A mente, o intelecto com o oceano de conhecimento. Então, daquele oceano, isso surgirá no meu intelecto. Não só os pontos do conhecimento, mas algo mais profundo, o pulso do conhecimento. Um bom intelecto significa boa concentração em fazer o que se tem que fazer. Mas não necessariamente aquela conexão com o único, somente com o único, eu absorvo completamente. Baba. E isso é muito bom fazer no final do dia, mas o dia todo. E 5 minutos, eu me conecto com Baba. E quão rápido você consegue se desconectar de tudo? Para nós? Ela disse que estava numa reunião um pouco antes de vir. E então ela disse que terminou e tudo bem, vai até Baba. Temos que fazer isso mais frequentemente. Em algumas das mulis, Baba disse, esteja onde você quiser. Você pode concentrar a concentração da mente e o intelecto. Você vai aonde você quiser e por quanto tempo você quiser. Por 3 minutos, por 30 minutos. E realmente você esquece de tudo. Há só o amor por Baba. Um entendimento mais profundo. Ouvir nos ajuda. Existe clareza. Mas então eu tenho que fazer na prática. Essa calma foi dada a lição de casa para vocês. Quantos de vocês fizeram essa tarefa algumas vezes durante o dia? Mesmo no controle de tráfego, quão profundo eu consigo ir? Então, mesmo que você não tenha conseguido fazer em outro momento, uma vez, Dadi Prakashmani veio a Nova York e tocou a música
do controle. Eu estava olhando para ela e pude perceber que ela estava tão pacífica e foi um júbilo tão pacífico. Um júbilo espiritual de estar com Baba. Ela conseguia sentir. Jiji Mohini conseguia sentir. E ela disse, a atmosfera foi grandiosa. Atraía os outros também. Isso é serviço por 24 horas. Ou então, quanto tempo se faz serviço? Baba diz que somos servers, servidores. Isso só é possível quando eu crio os estágios. E inspiro outras almas. Como fazer isso? Não é uma questão de dizer, ah, você faz também. Eu sempre amo a calma. Eu gosto que ela venha da concentração verdadeira. Quando vem da concentração, dessa concentração, a novidade é efetiva e todos se sentem inspirados. De outra forma, é a mesma coisa. Continua a mesma coisa. Então, estou encorajando vocês. Experimente com esse tipo de concentração e calma. A concentração que vem da calma. Experimente isso. E dessa concentração, eu vou estar conhecendo a mim mesmo. Vai existir um poder de criatividade pura, mesmo para captar os sinais de Baba. Tem que manter a mente tranquila, calma. E deixe que os pensamentos de Baba fluam através de mim. Então, eu penso, eu continuo dizendo, pratique qualquer tarefa que seja dada, não só nos seus diários, mas façam na prática. Porque tudo isso que Baba está nos dando, temos tendo a chance de fazer. Porque senão não fica o mesmo padrão, tem que ser sutil, tem que ser divino. Concentração que vem da calma. Concentração e calma estão muito conectados. Aqueles que não são calmos não têm concentração. Você pode ver a mente deles pulando. So scattered. Mesmo o que eles dizem é tão espalhado. Mantenha os seus sentimentos separados da tarefa. Primeiro você expressa seus sentimentos e depois fala da tarefa. Então você não está forçando que deve ser dessa forma. Não vai ajudar. Clareza da mente através da calma e concentração pode ser muito benéfico nas nossas vidas. Vocês todos concordam? Vocês prestarão mais atenção na lição, na tarefa de casa? Sim. Todos vão prestar mais atenção? Vocês prometem? Muito bom. Então, eu vou ficar mais feliz. Será bom que estamos nos movendo adiante juntos. Estamos ouvindo juntos
mas também estamos progredindo nos nossos esforços juntos. Om Shanti. Om Shanti. Bem-vindos a Avyakti Journey, Adidev Histórias de Coragem, Fé Inabalável. Adidev, o primeiro homem, parte 28, a personificação das virtudes divinas. Brahma, a personificação das virtudes divinas. Baba deu cooperação de virtudes e poderes por meio de seus compartilhamentos e ações. Certa vez, Baba estava tendo uma doce conversa com alguns filhos em seu quarto. Ele disse: doces filhos, Baba tem um medidor em seu quarto que sempre diz a ele o estágio de cada filho. Quando os filhos ouviram isso, todos eles começaram a olhar ao redor da sala para ver onde o medidor havia sido instalado. Baba riu e disse: aquele medidor está instalado neste rádio. Naquela época, Baba tinha um pequeno rádio em seu quarto para ouvir as notícias do mundo. Então, um filho se levantou e checou o rádio para ver onde o medidor estava instalado. Baba riu novamente e disse: meus queridos filhos, quando ouço as notícias do mundo inteiro diariamente, também posso ouvir as notícias do estágio de meus filhos. Se eu ouvir notícias sobre guerras, desastres naturais ou novas invenções científicas, então percebo que meus filhos estão em seu estágio vulcânico. E, se não há notícias intensas acontecendo no mundo, então eu percebo que meus filhos não estão se empenhando intensamente. Isso porque ciência e silêncio são diretamente proporcionais entre si. Baba também desempenhou o papel de Yagya Rakshak, protetor da Yagya, de um modo singular. Muitas vezes os filhos perguntavam: Baba, há tantas despesas na Yagya. De onde você consegue todo o dinheiro? Baba respondeu: filho, Baba tem um enorme poço de onde Baba obtém todo o dinheiro. Assim como em um poço de água, quando a água é esvaziada, o poço começa a se encher automaticamente. Da mesma forma, esse poço de dinheiro também continua se enchendo por conta própria. Os filhos perguntavam: Baba, onde fica esse poço? Baba riu e disse: filhos, esse poço é incógnito. Este poço não é outro senão o nosso Shiv Baba doador. Um dia, enquanto Baba estava tendo um bate-papo espiritual, um filho percebeu que Baba tinha um esparadrapo no dedão do pé. O filho perguntou: Baba, o que aconteceu com seu dedo?
Como você se machucou? Baba disse. Filho, ontem à noite, quando eu estava dormindo em meu quarto, eu tive um sonho que alguns filhos tinham pendurado suas roupas lavadas para secar na colina em frente ao quarto de Baba. Baba viu no sonho que estava chovendo e alguns pássaros pousaram nessas roupas. Assim que Baba viu que as roupas estavam ficando sujas, ele acordou. Enquanto Baba ia buscar as roupas, acidentalmente ele bateu na porta e se machucou no dedão. Baba disse ainda, filhos, é nossa responsabilidade cuidar de cada coisa da Yagya de Baba. Tudo na Yagya de Baba é muito valioso. Essas roupas também fazem parte da Yagya de Baba, portanto, devemos cuidar delas. Dessa forma, Baba continuou seguindo seu dever de ser um Yagya Rakshak, o protetor da Yagya, mesmo em seus sonhos. Avyakti Parivar, uma família de anjos unidos em amor por um. Ação. Om Shanti a todos. Boa noite, Didi. Om Shanti. Amei essa história. Pensei que Baba devia estar em yoga mesmo dormindo, por isso ele captava o que acontecia. Ele estava tão consciente mesmo dormindo, o que estava acontecendo na natureza. Eu também estava pensando sobre o que Didi estava compartilhando, nos encorajando na prática, fazer a prática. Didi praticava tanto e também tinha tanta lembrança. Nós não podemos dizer a Baba que nós não sabíamos. Temos tão bons exemplos em nossa frente. Isso é o que eu levo comigo hoje. Eu tenho que praticar. Eu tenho que praticar mais e mais. Com isso, vamos ver a lição de amanhã. Lição de casa. Amor como poder de concentração. Atraído pela doçura de Baba, eu experimento quão verdadeiro é. Aonde há amor, há concentração natural. Atraído pela doçura de Baba, eu experimento quão verdadeiro é. Aonde há amor, há concentração natural. Certo? Vamos agora para alguns minutos de meditação, e essa meditação é sobre calma. Faça algumas respirações devagar e profundamente. Inspira e expira. Inspira e expira. Taking drishti from Baba. Tomando drishti de Baba. Far away from your physical world. Vá para longe do seu mundo físico, do drama, do seu drama, dos seus papéis, das responsabilidades. Take another slow, deep breath. Tome uma
Outra respiração profunda e visualize um lago numa montanha muito calmo em frente de você. A serenidade do Drishti de Baba e a atmosfera está levando você para o silêncio. The calmness and a calma e a beleza da natureza é uma reflexão da sua paz inata. Allow Baba's Drishti. Permita o Drishti de Baba que brilhe luz na sua beleza interna. Take a few moments now and become bodiless. Mantenha-se agora por alguns minutos sem corpo. You see your inner beauty. Nesse estado, você vê a sua beleza interna, preenchida com doçura, compaixão, generosidade e calma. Again, taking Drishti. Outra vez, recebendo Drishti de Baba, você começa a se sentir sem corpo. Again, outra vez, faça uma respiração profunda. Inspire devagar, expire. Even deeper into sweet indo mais profundamente para dentro desse doce silêncio. Silently, silenciosamente, say to yourself, com a percepção, veja você mesmo. Eu sou luz, eu sou amor, eu sou calma. And now, slowly, agora, devagar e gentilmente, conecte-se com o Supremo Amado. Veja a si mesmo como amor e luz, imerso em amor, o oceano de amor. Both your mind and intellect. Ambas, a mente e o intelecto, merged in Baba's estão love. Totalmente imersos no amor de Baba. Your mind and a sua mente e intelecto become completely silent. Se tornam completamente silenciosos. In this state, you're able to watch yourself. Nesse estado, você é capaz de se assistir como uma testemunha e ver o que vem na sua mente. And you merge them in Baba's love. E você os torna imersos no amor de Baba. Deep awakening is happening. Um profundo despertar está acontecendo dentro do ser. This calmness, essa calma, is bringing you clarity. Está lhe trazendo clareza. All you experience is love for Baba. E tudo que você experimenta é amor por Baba. E um entendimento mais profundo do seu ser verdadeiro. Simplesmente uma alma que pertence a Baba. Om Shanti. Om Shanti. Próximo mês é o mês do Haki.
Estamos guardando essa data no dia 22 de agosto, um domingo, para o hack do Avyakti Parivar. O ano passado também fizemos isso. Vamos fazer juntos nesse ano, no dia 22 de agosto. Om Shanti. E agora, Mohini Jiti gostaria de compartilhar com todos nós. Om Shanti. Om Shanti. Eu tenho duas informações. Um é sobre o memorial de Dadi Gujar em Shantivan. Eu acho que todos viram o local onde foi o funeral. As cinzas estão colocadas no solo. Agora há muita discussão, que tipo de memorial, que nome terá. Várias propostas e ideias vieram de vários lugares, cidades, e nesse momento decidiram que o nome será Avyakti Lok. Avyakti Lok. Então, o plano deles, que seria uma área coberta, e eles querem fazer de uma forma, de uma maneira angélica, para que todos que forem ali possam sentir Dadi Gujar, o seu silêncio, o seu estágio Avyakti. Sei que alguns de vocês têm perguntado se vocês querem contribuir em relação a isso. Então, nos comprometemos que sim, enviaríamos algum dinheiro para esse projeto. Então, será o Avyakti Lok, o memorial de Dadi Gujar. Então, você pode contribuir dando dinheiro para o seu centro ou, se você quiser enviar para a Avyakti Parivar. A doação, como for enviada, será transferida. Houve também um encontro sobre o hack, o programa de hack. Olhando a presente situação, a terceira onda do vírus, alguns ainda não tomaram a vacina, a população está bem dividida. Nem todos tomaram a vacina. E eu soube que alguns instrumentos não tomaram. E eu penso que é o dever deles que eu tomei a vacina. Então, não devia acontecer, por razão nenhuma, que alguns venham e você esteja exposto a algum paciente de COVID e tenha infecção. Estou fazendo não só para a minha proteção, mas para a proteção da família, da comunidade em geral. Foi decidido que para o hack nesse ano, nós não vamos estar amarrando o hack como ano passado. Então, o que fizemos foi Poli, Brahma Bodha, temos o hack e uma bênção. Pensamos em amarrar, mas as pessoas vêm muito perto, então não. Temos que manter as distâncias, usando máscara, mesmo tendo tomado as duas vacinas, as duas doses. Alguém? Tem muitos pacientes no hospital. Alguns, mesmo que tomaram a vacina, os sintomas não são tão graves e podem se recuperar mais rápido. Então, todos os centros e guitapachalas onde for amarrar hack, isso foi decidido fazer dessa forma, para que seja seguro. Vamos fazer isso para que seja seguro, mas não vamos amarrar o hack.
uma pessoa dá o driste do palco e dão o pacote de Thali e o haki vai ser entregue nas mãos da pessoa. É isso que eu gostaria de compartilhar. Penso que foi a semana passada, tivemos essa reunião entre Índia, Londres e alguns de nós de outros lugares. Sim, vou enviar uma carta para todos, anunciar. Vamos estar convidando diferentes irmãs para o haki. Se tem algum outro programa diferente, mas de qualquer forma não vai se estar amarrando o haki. Espero que esteja claro, que respeitem para que haja segurança de todos os brahmins, todos. Om Shanti.